Turma, vamos lá, só para vocês entenderem. Eu vou. É para vocês me mandarem a cartinha só no dia 25, combinado? No dia 25 eu vou ler a cartinha, que vai ser engraçado, das coisas, e vou escolher a cartinha mais criativa das 7 coisas que vocês deixaram de julgar uma coisa por dia, certo? E as 7 coisas que também vocês agradeceram no dia. Pode colocar na mesma cartinha, mas só me mande dia 25, que dia 25 eu vou tirar uma hora do meu dia para escolher. Pode mandar uma foto da cartinha mesmo por direct, que lerei todas. Certo? E o resto, obviamente, eu acreditarei em vocês, que vocês irão concluir, irão fazer as outras partes do desafio. Só lembrando que o ganhador ganhará um 30 dias de acompanhamento nutricional aqui na clínica. Olha que maravilhoso. Importante você saber que esse acompanhamento é online, ou seja, não importa o local do Brasil que você esteja. Oi, tudo bom? Treino hoje? Cansa não, filho? É só isso, pode mandar aqui por direct, como eu já expliquei aqui no Instagram. Tira uma foto e manda pra mim aqui no Instagram pelo direct, por mensagem. Gente, só pra deixar claro que não precisa escrever cartinha, é só colocar as 7 coisas nas quais você deixou de julgar. E é pra mandar no dia 25, não agora. Que mais? Ó, pessoal, é difícil pra mim também, essa provação que eu tenho que passar. Eu queria agradecer a todos os presentes que eu recebi das pessoas, dos pacientes, gente que eu nem conheço que mandou presente pra clínica, tem um monte de coisa, tem mais coisa ali que, enfim, que já tá lá em casa, né? E é isso, olha isso, tem até vinho com meu nome. Gratidão. Pessoal, como vocês sabem, eu sou da roça e nada melhor do que ganhar uma bota, dar uma bota para quem é da roça. Muito obrigado. Olha que bota style.